Tá filmando já? Já. Vamos filmar agora aqui na casa de Joaquim Muladeiro, famoso em Monte Belo, no mundo todo, no mundo inteiro. Vamos filmar o fogaréu que ele fez aqui pra gente na fazenda dele. É isso, boa noite, meus amigos. Hoje eu vou rezar um tercinho aqui. E as bombas nossas é a cana da Índia, a cana do rei, antiga. Olha lá, ó, quer ver? Vamos lá! Ei! Oba! É o material que faz gargalo É. de passarinho. Outra vez, mais um, ó. Mais um. Quer ver, aí, ó? É fogueira de Santo Antônio, Santo São Pedro e São Antônio. João. Isso. Tudo Ó, junto. ó o antigão aí, ó. Ó, Ó o bomba. menino aqui, ó. Olha a menininha aqui. Ó, menino Aqui, aqui. aqui o Antônio, ó. Antônio e o Joaquim. É, agora quer A ver dupla, Joaquim e Antônio. Aqui o Antônio, ó. Eita, nós. Quer ver mais um touro? Quer ver positivo, ó. Ei. Forte agora, ó. Eu Pô. peço. Vê que eu peço Pô. faz, ó. Mais dois. Quer ver? Pá. Ó. Ó, que beleza, olha. Que é a natureza, ó. Essa é a fogueira de São João. Ó, ó. Aqui Ó. no centro de Joaquim. Ó. Olha aí. Nós temos aqui o Santo Antônio e São Joaquim. Isso. Só falta São Pedro e São João. Não precisa foguete, não. Fogo, não. É na natureza do bambu e da taquara. Hoje, gente, eles não só faz a mula, domador de mula, não. Ele faz foguete de Isso. taquara do reino. Vou pedir para dar uma estrada, ó. É, ó. A hora que eu peço, respeita. Vamos mais uma vez, forte, ó. Olha lá. Agora quer ver? Pá, ó. Outro. Dois de uma vez, ó. Faz sentido, ó. Vamos logo. Dois ou três, ó. Olha, ficou perfeito. Ficou mesmo? Ficou ótima a fogueira, né? Esse aí é fogueira lá pra Mandar pra Rosana. Rosana tá fazendo um terço aqui. Rosana. Vem cá comer canjicada com nós. Vem, São Dona Luís. Hortência. Canjica, né? Fizemos canjica, né? Canjica, broa de milho, Broa de milho, biscoito, Até pau a pica, então acabou de tirar do forno, rapadura, tem de tudo, rapadura. aquele leite no Farturão, o latão. Maurício fez os pau a pica, muito bom. Eita, Bolo nós. de fubá. Estão aqui comemorando e comendo. Tem de tudo. Vai pra Dona Hortência do Ceará, pro Isso. Benedito lá no Jaibaras, Graças a Deus. pra ele ver o que é uma fazenda com cinta. Aí nós mesmo vai rezar o terço agora mesmo. E as coisas já tá tudo em dia. Vamos rezar o terço. A musiquinha aqui. Viva, viva Santo Antônio e também viva São João. E também viva São Pedro, chave do céu na mão. Cadê o neném? Santo Antônio subiu pro céu, São João subiu também. São Pedro tá despedindo até o ano que vem. Santo Antônio é meu padrinho, São João é meu irmão. São Pedro é meu parente, por causa da geração. Ave Maria, cheia só de graça, Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito teu fruto do vosso ventre. Glória a Maria, Virgem Mãe de Deus. Tá muito longe, velho. Rogai a Deus por nós, mãe dos pecadores. Agora, Na hora da nossa morte. Amém, Jesus, Maria e José. Tá bom? Chega. Vai, Maurício, chega, chega, vai. Chega, chega, Pecador. Desse altar enfurecido, vem beijar nossa Antônio. senhora, Conceição de Aparecida, Aparecida. Conceição de Aparecida, Aparecida. é mãe da consolação, vem consolar nossas almas nessa triste constrição. Aí tem uma. Seremos Deus que é o nosso reino, seremos Deus que é a nossa paz, seja adorado e seja amado nessa terra de Santa Cruz. Tem Santa Cruz aqui, né? Tem. Parou. Bora fazer o arrozinho, Maurício? Ah, tem que Já dar tá no mais fogo. Já? Olha o menino aqui. Ô, mas você pôs na lenha? Não, no gás. Ah, certo. Mãe. Vou olhar. Deixa eu só pausar aqui o vídeo.